Olá, família, estamos com essa BM aqui, ó. Olha o procedimento para assar um barulho simples que o cliente se incomodava bastante aqui atrás, que era um nhenque, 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 nhenque. Desmontamos aqui, identificando que o barulho vinha dessa direção, que levou a gente naquela peça ali, ó. Ela está em ótimo estado, o problema é simples, só acreditar pra vocês não vão acreditar. Eu acho que era simples um reaperto e uma lubrificação da haste. Se o barulho vir a voltar a acontecer, provavelmente vai ter que ser feita a substituição do conjunto do amortecedor, família. Então essa é a rotina da oficina, ó. Não é simplesmente vir desmontar, às vezes tem que andar com o carro, escutar muito bem o barulho para poder chegar no diagnóstico certo, família. Então é isso.